Você talvez já tenha ouvido falar no bóson de Higgs, em prótons, nêutrons e elétrons. Mas e nos pions? Você já ouviu falar? Pions ou mesons pi são partículas que se encontram no núcleo dos átomos e que funcionam como uma espécie de cola, impedindo que as partículas de carga elétrica do átomo, os prótons, se afastem por repulsão elétrica. Sem os pions, não existiriam átomos, e toda a matéria, incluindo eu, você e a tela em que você está assistindo esse vídeo, se desintegraria. Mas talvez o mais interessante sobre os pions é que a sua descoberta só foi possível através do trabalho de um cientista brasileiro chamado César Lattice. César Lattice nasceu em Curitiba em 1924 e seu pai queria que o filho seguisse uma carreira em medicina ou contabilidade. Mas Lattice gostava mesmo era de física e de matemática e por isso foi estudar na Universidade de São Paulo, onde se formou em 1943. Aos 22 anos, Lattice foi para a Inglaterra para trabalhar na Universidade de Bristol. Lá, uma equipe de físicos liderada por Cecil Powell estudava os raios cósmicos, partículas de alta energia provenientes do espaço e que incidem na atmosfera da Terra. Para detectar essas partículas, os cientistas usavam um processo fotográfico especial chamado de emulsão nuclear. As chapas fotográficas eram deixadas ao ar livre, onde ficavam expostas aos raios cósmicos durante vários meses. E depois, os cientistas poderiam levá-las para o laboratório, onde, usando microscópios, poderiam observar as trajetórias das partículas que haviam passado por ali. Mas essas fotografias tinham um grande problema. Como precisavam ficar expostas por muito tempo, as trajetórias das primeiras partículas acabavam desaparecendo. A primeira grande contribuição de Lattice foi descobrir um método para que essas chapas durassem mais tempo, bastando para isso mergulhá-las em uma substância chamada bórax. Depois disso, Lattice fez uma expedição até o Monte Chacaltaya, na Bolívia, que tem mais de 5 mil metros de altura. Lattice sabia que em grandes altitudes a intensidade dos raios cósmicos era mais forte e, por isso, conseguiria capturar mais partículas em suas fotografias. O trabalho foi intenso. Durante meses, Lattice e sua equipe ficaram em um laboratório improvisado no alto das frias montanhas dos Andes bolivianos. O resultado, no entanto, valeu a pena. Quando foi revelar suas fotografias, Lattice observou nelas uma partícula rara, nunca antes observada, e que até então não passava de uma suposição teórica. Ele logo voltou para a Inglaterra e mostrou o que havia descoberto para seus colegas na Universidade de Bristol, e todos eles concordaram. Estavam registrados ali e, portanto, estava comprovada a existência dos mesons, cujo nome em grego significa intermediário, porque a sua massa está em um valor intermediário entre os prótons e elétrons. Os resultados da pesquisa foram celebrados por físicos no mundo inteiro e César Lattice apareceu em diversos jornais, inclusive no Brasil. A descoberta foi tão importante que, em 1950, Cecil Powell, que era o líder do projeto, foi premiado com um prêmio Nobel. Naquela época, apenas os líderes dos projetos recebiam os prêmios. E Lattice e Giuseppe Occhialini, um italiano que também havia participado da pesquisa, não receberam o prêmio. Mas a maior preocupação de Lattice não eram as premiações, e sim a física e a educação. Ele dizia que só era possível melhorar uma nação produzindo cidadãos pensantes. E acreditava também que deveria ajudar para desenvolver o seu próprio país. Por isso, Lattice saiu da Inglaterra e voltou ao Brasil, onde começou a participar de diversas iniciativas de ensino e pesquisa científica. Uma dessas iniciativas foi a criação, no Rio de Janeiro, do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, uma importante instituição até hoje na área de pesquisa em física. Alguns anos mais tarde, Lattice participou também da equipe que fundou o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq, a principal agência de fomento de pesquisa científica no Brasil. No CNPq, hoje estão cadastrados os currículos de mais de 1 milhão de pesquisadores de todo o país, em um banco de dados chamado Plataforma Lattice, em sua homenagem. Lattice também foi um dos fundadores do Instituto de Física da Universidade de Campinas, onde trabalhou por muitos anos como professor e ajudou a inspirar diversas gerações de cientistas brasileiros. Uma contribuição tão importante quanto a sua descoberta dos pions.